andar com meu Jesus. Cada dia o meu viver, quero andar em sua luz e servi-lo sempre com prazer. Eu quero andar com Jesus, aqui viver, a Jesus agradar, a Jesus servir e obedecer. Quero honrar a meu Jesus cada dia em meu viver. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Aquela paz que excede todo o entendimento. É uma alegria para nós mais uma vez estar com a nossa Bíblia aberta, para neste momento levar até você palavras de vida, palavra de saúde, palavra de ânimo, palavra de encorajamento e fortalecimento para a sua fé. E a minha Bíblia está aberta em São Lucas, capítulo 18 e verso 9, onde nós encontramos a parábola do fariseu e do publicano. E disse assim: também esta parábola a uns que confiavam em si mesmos, crendo que eram justos e desprezavam os outros. Então essa parábola foi para aqueles que confiavam em si mesmo, desprezavam os justos e os outros. Dois homens subiram ao templo a orar, um fariseu e o outro publicano. O fariseu, estando em pé, orava consigo desta maneira: ó Deus, graças te dou, porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano. Jejuo duas vezes na semana e dou os dízimos de tudo quanto possuo. O publicano, porém, estando em pé de longe, nem ainda queria levantar os olhos ao céu, mas batia no peito, dizendo: ó Deus, tem misericórdia de mim, pecador. Digo-vos que este desceu justificado para sua casa, e não aquele, porque qualquer que a si mesmo se exalta será humilhado, e qualquer que a si mesmo se humilha será exaltado. Amado ouvinte, amada irmã, amado irmão, esta foi a parábola do fariseu e do publicano, muito conhecida de todos os crentes, muito conhecida de todos aqueles que professam a fé cristã. E muitos teólogos, pregadores, missionários têm pregado sobre isso. Mas o profeta de Deus fala sobre isso de uma forma um tanto diferenciada. E por isso nos importa passar para vocês esta reflexão
baseado na mensagem Como fui com Moisés, assim serei contigo. O profeta de Deus disse: geralmente os que buscam e tentam receber coisas, se Deus lhes desse algo, eles seriam mais ou menos orgulhosos. Usualmente, o homem que Deus chama é o homem que está tentando correr. Ele vai chamar alguém que está tentando correr de Deus. Moisés, Paulo e outros tentaram escapar da chamada de Deus. Mas Deus os chamou e Deus os trouxe e os amarrou com as amarraduras do seu amor divino. Então, encontramos aqui que Deus, apesar de todo o fracasso que Moisés tinha cometido, ele ainda tinha sua mão sobre Moisés. Paulo fracassou no caminho de Damasco. Era Saulo, passou a ser Paulo. Paulo teve os seus momentos de perseguidor e depois perseguido. A mesma pessoa, o mesmo homem, mas Deus teve que mudar o nome dele de Saulo para Paulo para poder trabalhar com ele. E ele o chamou para fazer seu serviço e deu-lhe uma comissão. E você que está me ouvindo neste momento, certamente Deus lhe chamou para fazer um serviço que talvez seja bem diferente do que ele me chamou para fazer. Eu tenho certeza absoluta que Deus me chamou para fazer este serviço que eu estou fazendo agora aqui. Deus me chamou, por isso aqui estou fazendo. Agora, talvez Deus não tenha te chamado para fazer este igual ao que eu estou fazendo, mas Deus lhe tem chamado para fazer outro do qual eu talvez não consiga fazer. Porque todos nós fomos chamados para fazer uma obra para Deus. Mas o problema do fariseu e do publicano foi justamente o orgulho que tomou o fariseu. Na verdade, Jesus nunca esteve muito a favor dos fariseus, porque ele diz que eles coam um mosquito e engolem um camelo. E veja como ele chegou ali e diz: sou um homem que oro, entrego meus dízimos, dou esmolas, sou justo. Foi falando suas qualidades, né? Foi falando os seus próprios testemunhos. Lembramos daquela escritura de São Mateus, onde Jesus disse que aquele que testifica de si mesmo, o seu testemunho não é verdadeiro. Então, o profeta conta aqui uma história. Uma vez foi dito que a companhia de farinha Belarde assalariou um homem. Ele ia assinar o seu nome e o homem não tinha borracha no lápis. E o senhor Belarde disse a ele: por que o senhor não tem borracha? Ele disse: é porque eu não cometo erros. O senhor Belarde, sendo dono da companhia, provavelmente, ou gerente, ou CEO daquela companhia, ele chamou aquele homem para contratá-lo e, naturalmente, ele deu uma ficha para ele fazer, um pequeno teste, e notou que ele não tinha borracha para pagar os seus possíveis erros de caligrafia. E então aquele homem disse: eu não tenho borracha porque eu não cometo erros. Então o senhor Belarde disse: então eu não posso te usar, não posso te contratar, porque se você não comete erros, você não faz nada.
Porque sempre alguém que vai fazer alguma coisa cometerá erros. Moisés foi chamado por Deus para fazer uma grande obra, mas ele cometeu muitos erros. Paulo foi chamado por Deus para fazer uma grande obra, mas ele cometeu muitos erros. Mas não foram os erros que eles cometeram que os desqualificou, mas foi a comissão que eles obedeceram que os qualificou. Eles obedeceram a comissão que Deus havia os dado. Então o Senhor Belarde disse para aquele homem: você já está dispensado agora. Você não passou no teste já agora no início. No início você já foi reprovado. Porque aqui na nossa companhia, nós só queremos pessoas que tenham borracha, justamente porque cometem erros. E o profeta diz: Deus não te considera responsável por seus erros. Isso é muito importante. Ele te considera responsável por seu voluntário pecado, pecado voluntário. Aquilo que você faz querendo fazer, aquele erro que você faz intencionalmente, este sim conta. Quem vive voluntariamente em pecado depois de ter recebido pleno conhecimento da verdade, este sim, que é o problema, este sim que é complicado, este sim que precisa sofrer uma mudança. Mas um homem que vai fazer algo vai errar, ele vai cair, ele vai cometer erros, mas se ele for real e divinamente chamado e Deus estiver em seu coração, ele se levantará outra vez e tentará mais uma vez. E aí então ele cita um corinho que alguém sempre cantava ali no tabernáculo. E o corinho diz assim: perdoa-me, Senhor, ponha-me em prova mais uma vez. Serei teu se tu fores meu. Se eu cair ou se eu falhar, deixa-me levantar e tentar outra vez. Perdoa-me, Senhor, e ponha-me em prova mais uma vez. O fariseu se qualificou como a pessoa mais perfeita do mundo. Mas você notou que o publicano aqui, o que ele diz aqui? Publicano, porém, estando em pé de longe, nem ainda queria levantar os olhos ao céu, olhando para a sua condição, mas batia no peito dizendo: ó Deus, tem misericórdia de mim. Deus está interessado em homens e mulheres que podem se humilhar e dizer: tem misericórdia de mim, Senhor. Eu sou profissional nisso, sou profissional naquilo, eu sou bom nisso, sou bom naquilo, mas para te servir, eu me considero nivelado a todos os demais. Para te servir, eu preciso da tua misericórdia. Já o fariseu disse: eu jejuo 2 vezes na semana, dou os dízimos e tudo quanto possuo, faço tudo certinho, né? Mas ele era como este funcionário do senhor Belarde, esse moço que foi procurar emprego. Ele não tinha borracha, porque ele se julgava perfeito, não cometia erros. Não é verdade? Aqui no livro de Provérbios 24:16 diz:
Ainda que o justo caia 7 vezes, tornará a erguer-se, mas os ímpios são arrastados para calamidade. O justo pode cair 7 vezes, o justo pode fracassar, o justo pode ter seus prós e contras muitas vezes, mas ele se levantará e tornará a erguer-se, porque Deus é com o justo. Deus ergue o justo ainda que ele caia 7 vezes, mas os ímpios serão arrastados pela calamidade. Provérbios 24:16. Como se não bastasse, outra escritura muito poderosa é Miqueias 7:8. Diz assim: ó inimiga minha, não te alegres a meu respeito. Ainda que eu tenha caído, levantar-me-ei, e se morar nas trevas, o Senhor será a minha luz. Ó inimiga minha, ó inimigos meus, diz você, não te alegres a meu respeito. As pessoas se alegram muito quando vê alguém se levantando, mas se alegram muito mais quando vê alguém caindo. Ah, todos ficam admirados por ver a queda de alguém que estava lá no píncano. Mas Miqueias diz: ó inimiga minha, e você pode dizer: ó inimigo meu, não te alegres a meu respeito. Ainda que eu tenha caído, levantar-me-ei, e se morar nas trevas, o Senhor será a minha luz. Todos os homens e todas as mulheres que confiam no Senhor, que servem ao Senhor em espírito e em verdade, uma vez ou outra eles vão fracassar em alguma situação, uma vez ou outra eles vão ter alguns arranhões, uma vez ou outra eles vão ter algumas quedas, uma vez ou outra eles vão fracassar em algum ponto. Mas se ama o Senhor e se foram chamados pelo decreto, levantar-se-á e tomará ânimo de novo. Talvez esse seja o seu caso. Talvez você tenha fracassado nisto, naquilo, naquilo outro, que você se lembra agora. Ninguém lembra melhor dos seus fracassos do que quem fracassou. Ninguém lembra melhor de suas vitórias do que quem foi vitorioso. Seja qual for suas vitórias e seus fracassos, se você confia no Senhor, se você vive para o Senhor, se você serve ao Senhor, você levantará, você tornará de novo, tentará de novo, e Ele te ajudará e Ele te acompanhará na trajetória da vida. Que Deus te abençoe nesta hora, que Deus te ajude nesta hora, que Deus te dê força nesta hora para, se caído, levantar e retomar as forças de novo, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Riquezas mil deu-me Jesus, e um lar tão lindo para morar no reino eterno de glória e luz. A vida infinda vou gozar, morar nos céus terei prazer, meu Salvador desejo ver. Oh, que alegria terei um dia em ver Jesus, meu Rei. Oh, quão feliz serei no céu em ver o rosto do Senhor, e face a face ali sem véu adorarei meu Redentor. Morar nos céus terei
prazer, meu Salvador, desejo ver. Oh, que alegria terei um dia em ver Jesus, meu Rei. Aquele lar, ditoso em luz, as lindas harpas eu tocarei, louvores a meu bom Jesus. Morar nos céus terei prazer, meu Salvador, desejo ver. Oh, que alegria terei um dia em ver Jesus, meu.